Salve, salve, heróis do Leão, mais uma vez, canal Kingdan. E dessa vez, trazendo para vocês mais um videozinho de Magic Rush aqui no canal. Dessa vez, gente, eu vou trazer aqui, falar um pouquinho sobre personagens bases que vocês precisam, né? Pra galera que tá nova aí, o pessoal tem perguntado, feito comparações entre campeões, entre heróis, né? E questionado, qual é o melhor? Qual eu escolho? Esse ou esse? Em muitos dos casos, você não vai fazer este ou este. Ou você vai upar os dois, ou você não vai upar nenhum. Em alguns casos. Ou em outros, você vai upar um dos dois. Mas talvez você nem use os dois como elementos principais em seu time. Então, vamos começar aqui falando sobre personagens que você vai depender em instâncias, né? Porque de modo geral é basicamente isso que você vai precisar. Eu até falei com um menino aqui do clã que perguntou, ó, ele perguntou sobre como passar na masmorra com mais facilidade. E assim, eu falei pra ele, nesse começo é nível, cara, é evoluir porque as coisas são complicadas, mas aos poucos ele vai ganhar personagens que vão poder auxiliar ele. Mas eu falei aqui sobre isso, né? Ter três danos físicos pesados, né? Três personagens que têm um alto dano físico. No meu caso, eu gosto de usar muito a Su, a Mira e mais um. Esse mais um sempre varia. Danos mágicos também. Normalmente eu uso a Jiaoshan, a Medeia e mais um. As três suportes necessárias para masmorras. Aurai, Musa quando ela é despertada e Merlin são excelentes, cada uma para sua composição. E ter dois ou três tanques aí também para você poder fazer legalzinho. Então, por que que eu digo de frente física e frente mágica? Porque a partir de um determinado momento, a masmorra ela vai passar a cobrar de você que você tenha as duas frentes, tanto dano físico quanto dano mágico. Então, ao mesmo tempo, na mesma fase. Personagens híbridos acabam sendo interessantes nesse caso também. Dois que eu gosto de usar muito são a Jolie e o Jacob, né? Eles dão um auxílio nesses casos. E com base nisso também você vai ter provas estelares, esse negócio aqui, ó, que é uma estrela que começa no level 88, que você vai precisar também de desenvolvimento em cima do level. O personagem vai precisar das duas frentes, porque vai ter, às vezes vai aparecer um personagem que tem imunidade física, às vezes vai aparecer um que tem imunidade mágica, e aí você vai precisar ficar alternando o seu time. Então, por isso é bom ter pelo menos três peças que possam suprir. Quando você pegar o outro lado, por exemplo, se seu time principal é mágico, você só investir em mágico, é bom ter três pelo menos físicos que possam suprir essa demanda que você vai ser cobrado de quando vier a imunidade mágica. Na mesma coisa, se você escolher o lado físico, ter três personagens mágicos aí para poder suprir, né? Agora, quanto a personagens específicos. Uma das perguntas que fizeram recentemente no clã, fizeram: ah, o que que eu escolho, Grunk ou Gibble? Para mim a comparação não tem nem sentido, porque os dois têm funções completamente distintas. E, de modo geral, o Grunk é muito mais útil em tudo. O Gibble, basicamente, ele vai te auxiliar em uma coisa. Aqui na subterra para enfrentar este bonequinho aqui, Green Eye. Por quê? Green Eye, ele prende os personagens no chão.
E somente ter personagens que possuem habilidade de locomoção conseguem não ficar presos, eles conseguem sair disso. Como o West, como a Ultimate do Jacob. Então, tem outros também que têm teleportes na sua configuração e conseguem sair. Então, esse tipo de personagem, o Green Eye, não deixa preso ao chão. Então, o Bibo acaba sendo útil para isso. Mas, de modo geral, o Bibo é bem dispensável. Você tem outros modos também, como por exemplo a Torre de Cristal a partir do 91, que você tem desafios distintos. Um desses desafios é contra a chefe Alma. E a chefe Alma, ela só toma dano. Claro, você tem que matar os outros quatro da equipe dela. Matou os outros quatro, você vai passar a focar ela. Só que ela só toma dano de invocações. Quando ela faz algum tipo de conjuração, ela toma dano das invocações do seu time. Ou seja, peças muito importantes para enfrentar ela: Merlin, a própria Alma, a Medeia depois do despertar, porque a Medeia, né, ela tem a habilidade da mordida de inseto, essa habilidade aqui. Que ela invoca um insetinho atrás do adversário e o insetinho fica batendo, né, fica causando dano. Se o adversário morre, o inseto morre. Só que despertada, esse inseto não morre, ele fica lá dando silêncio. Ele morde e causa silêncio, morde e causa silêncio. Então, enche o saco e não morre, fica ali até matarem. Então, você vai ter invocação da Medeia, invocação da Merlin, invocação da Alma. Normalmente eu uso esses três, mas assim, tem outros personagens que também fazem invocação. E aí, por exemplo, a Emily com robô e tudo mais. Então, toda sucção, a Alma toma dano, toma dano. Então, assim, é bom desenvolver um personagens de invocação para fazer isso. Aliás, é uma das etapas mais chatas da Torre de Cristal ali, é justamente passar da alma. Os outros chefes, normalmente você consegue passar com certa tranquilidade. E se você começar a ver que tá ficando muito difícil de você passar, é porque chegou ao limite do seu nível. Normalmente, a alma você trava muito abaixo do seu nível. Normalmente a alma que você trava normalmente é muito abaixo do seu nível, a menos que você tenha feito esse grande investimento em peças de invocação. Então acaba sendo interessante. Então é para passar esse tipo de noção para vocês, né? Porque assim, a partir de agora você já começa a consolidar, né? Chegou no roxo, você já começa a consolidar as ideias de como você vai botar o seu time para frente, como é que vai dar o norte para o seu time. E eu tô. Vocês podem ver que eu já tô com as minhas três físicas. Eu falei que eu queria usar a Lúcia, que eu ia utilizar. E Suimira é peça que eu uso sempre. Agora, eu preciso tirar esse Sebastian daí, porque só que eu preciso de uma peça que eu ainda não consegui, que é o Rack. E posterior, por hora, eu vou usar o Jacob, porque ainda tem uma galera utilizando bastante dano mágico. Mais pra frente, provavelmente, eu trocarei pro Leon. Então, essa é a jogada aí do que eu tô fazendo para mim, mas como eu falei, a minha frente é física e eu tenho as minhas pecinhas mágicas aí para dar andamento. Aí, ó, o cara usando tudo físico e tem uma Gorgana ali. O pessoal ainda insiste em Gorgana e às vezes bota uma Medeia. Então por isso eu quero manter o Jacob para dar uma segurada nisso. Mas então é isso, gente.
Espero que tenha valido a pena aí. Estamos voltando agora com os vídeos e eu, como falei, estou voltando a fazer análise nas coisas, mas estou trazendo coisas sobre conteúdos que eu tenho visto e testado na outra conta que está quase pegando 94, para justamente poder passar ideias para quem é novo, para quem está voltando agora e tudo mais, poder ter noção assim, opa. Tô seguindo um caminho meu que eu tô gostando, mas eu tenho que preparar um terreno aqui porque na frente eu posso ficar travado no jogo com um time muito de frente muito bom, mas não conseguir desenvolver mais esse time porque eu não tô conseguindo avançar nos conteúdos do jogo, né? E aí, se você chega lá na frente, começa a querer correr para igualar esses personagens, né, para ter pelo menos esse backup. Você acabou perdendo muito tempo num momento que você já estava avançado, e aí quem estava no mesmo nível que você começa a se distanciar. É isso. Valeu aí. Abraço a todos. E eu fui. Tchau.